Qual foi o motorista? Quer matar todo mundo? Vai descer! Ô, motorista, eu ia descer aqui, mano. Para aí, para aí, para aí. Thank you.
Vai descer, motorista. Você comprou essa carteira? Como pode trabalhar como motorista? Tá lembrado que tu tá carregando gente, né? Falou. E aí, motorista, beleza?
cuidado. Você não tá levando carga não, hein? Você tá carregando é gente, não é boi não.